A economia não pode parar, porque a economia também é vida. Recebi mais uma vez um grupo de empresários aqui na Presidência da República. Esse grupo é responsável por 45% do PIB nacional e responsável por 30 milhões de empregos. A indústria, a atividade comercial está na UTI. Não há mais espaço para postergar o sentimento deles, ou melhor, o posicionamento deles é que a abertura gradual e responsável tem que começar o mais rápido possível. Caso contrário, podemos atingir situação de países que nós já conhecemos, que fica impossível a gente voltar a ser o que nós éramos em janeiro do corrente ano. Então, com esse objetivo, apelando à sensibilidade de todos, que a responsabilidade é de todos, é do executivo, legislativo, judiciário, governadores, prefeitos, empresários, e buscar a solução para isso. Então, eles vieram aqui mostrar ao senhor presidente Dias Toffoli, presente aqui nesse evento, o que realmente está passando a atividade econômica do Brasil. Aquela história, então, de que a economia deixa para lá, primeiro vida, não é verdade. Sempre disse que as duas atividades tinham que ser tratadas com responsabilidade. Então, ninguém melhor do que o senhor Marcos Paulo, aqui no momento, representando esses empresários, que fale um pouco com vocês e depois o Paulo Guedes, para que todo o povo brasileiro entenda, né? Se bem que grande parte já está entendendo o que está acontecendo e para onde nós não queremos ir. Roberto, o presidente, por favor, vai vetar o reajuste do funcionalismo? Marcos Paulo aqui, Marcos Paulo com a palavra. Bom, o que nós viemos trazer ao presidente Bolsonaro e depois aqui ao presidente Toffoli é o fato de que nós da indústria, além do enfrentamento da Covid-19, nós estamos enfrentando uma severa, profunda crise de demanda ocasionada pelas decisões que foram tomadas, necessárias num primeiro momento, importante, de fechamento da ponta, vamos dizer assim, do comércio, enfim, das atividades. Trouxemos uma fotografia que mostra que no mês de abril nós tivemos uma queda de vendas de 50% em relação ao mês de março e a indústria, de uma maneira geral, está operando com 60% de ociosidade. Para não me alongar demais, apenas três setores aqui: automotivo, com 26 fábricas paradas, são 65 plantas paradas, 5.200 concessionários distribuídos ao longo do país fechados, setor de máquinas e equipamentos com 47 empresas fechadas, cimento com 22 fábricas, o meu setor especificamente siderurgia com 12 altos fornos paralisados, aciarias, laminação, e tendo no mês de abril o pior mês de venda desde 1995. Então, se eu pudesse resumir e fazer uma caracterização, a indústria está na UTI, né? Na UTI precisa sair, e para sair precisa que ocorram as flexibilizações de maneira que a roda volte a rodar. Toda vez que individualmente eu sou perguntado, bom, mas a siderurgia, a indústria não poderia esperar mais 15 dias para atender o que seria o regramento da Organização Mundial da Saúde, eu informo que a siderurgia não parou, como várias outras atividades não pararam no país, atividades prioritárias, essenciais, e não pararam com total segurança dos colaboradores, através de protocolos rígidos de segurança e de saúde. Então, a nossa percepção é que esses protocolos que o Ministério da Economia já tem pronto, porque compilou, consultou todos os segmentos, esses protocolos podem ser utilizados em outras atividades, de maneira que a gente consiga o quanto antes a flexibilização. Eu acho que era isso. Desde o início da crise, o presidente nos alertou para salvar vidas e proteger os empregos, preservar os empregos. Nós lançamos a camada de proteção para os informais, para os mais frágeis, para os mais idosos. E essa camada de proteção, temos aí 3-4 meses que a população brasileira tem meios de subsistência. Só que a informação que os empresários nos trazem, nós mantemos contato com eles regulares, é de que, embora preservados os sinais de vida da indústria brasileira e do comércio brasileiro, estamos indo para a UTI, do ponto de vista de
organização e engrenagem produtiva, engrenagem econômica. Então, na hora que eles nos comunicaram isso, o presidente imediatamente disse, olha, esse é um trabalho que nós temos que fazer juntos, vamos compartilhar essa informação com o Supremo, para que todos vejam que, embora nós tenhamos preservado os mais frágeis e os sinais de vida de funcionamento da economia brasileira, como disse o Marco Polo, as acearias ainda estão funcionando, está tudo funcionando, a 40% de capacidade. Não faltou comida para os brasileiros, não faltaram os recursos de apoio dos programas que nós lançamos, está tudo ainda organizado. Só que eles estão dizendo o seguinte, há perigo de começar a desorganização. Então, embora nós estejamos protegido a população e todos tenham os recursos, o que adianta se daqui a 30 dias apaga a luz, desliga a comida para a produção nacional? Então, o alerta que eles deram é muito importante, que é o seguinte, olha, embora haja proteção, o povo ainda tenha o dinheiro na mão, daqui a 30 dias pode ser que comecem a faltar nas prateleiras, pode começar a faltar e desorganizar a produção brasileira. E aí você entrar em um sistema de não só de colapso econômico, mas de desorganização social. Então o alerta é muito importante e eu aproveitei justamente para renovar...